Ori and the Will of Wisps é um hino à jogabilidade. Há componente sonora e visual que se fundem com um grande filme de animação da Pixar. É um dos melhores jogos do ano. É obrigatório e está disponível gratuitamente no serviço Game Pass. Obrigado por assistires à review, deixa um like e subscreve o canal. Até ao próximo vídeo. Ainda não ficaste convencido e procuras mais informação do que a simples nota e conclusão? Então obrigado por continuares a assistir. A Moon Studios é um case study no universo dos estúdios de produção de videojogos. Fundada em 2010 em Viena, na Áustria, a produtora foi fundada por Thomas Mahler, um ex-artista da Blizzard. O estúdio é completamente centralizado e todos os seus 20 elementos trabalharam de casa no primeiro Ori and the Blind Forest, de vários pontos do mundo. Thomas saiu da Blizzard, cofundou o estúdio com um talentoso programador israelita, seguindo-se um australiano, e o estúdio foi colecionando membros pelo planeta. Da Blizzard, à Riot, à Disney e outros, formando uma super equipa, muito pequena mas talentosa. O resultado do trabalho fala por si. Mesmo com o sucesso do primeiro jogo, Ori and the Blind Forest não mudou essa visão e esta sequela reuniu 80 pessoas a trabalhar remotamente de pijama de 43 países diferentes. Um caso a pensar pelas grandes empresas que metem mãos à cabeça por ficarem em casa devido à pandemia do coronavírus. Para quem jogou o primeiro capítulo, estará bem familiarizado com a sequela. A estrutura Metroidvania mantém-se, mas o novo jogo é maior e mais refinado, com algumas mudanças interessantes. Estamos perante um dos jogos de plataformas 2D mais refinados do mercado. Os controles são precisos, mesmo quando é necessário lidar com plataformas milimétricas. As habilidades que a personagem aprende dão uma grande ajuda a ultrapassar os obstáculos e inclui o salto duplo e triplo, o dash e a capacidade de se projetar pelos inimigos, furar a terra ou nadar rápido, trepar pelas paredes e muitas outras mais. Umas necessitam ser equipadas, outras mantêm-se permanentemente, que são as principais, levando os jogadores a optar pela forma como desejam ultrapassar certos obstáculos. Com uma jogabilidade tão refinada, o estúdio criou alguns cenários repletos de armadilhas, sejam eles picos, projéteis e inimigos perigosos que numa primeira abordagem parece impossível, mas graças às habilidades que aprende, começam a fazer sentido. E é esse o segredo do género Metroidvania, baralhar o caminho aos jogadores, não os prendendo fisicamente, mas obrigando a pensar que num dado momento não pode avançar, mas pode explorar outros locais e voltar mais tarde. E o mapa vai sendo desenhado com a exploração, com as diversas áreas bem divididas. Mesmo o objetivo principal, encontrar as fadas, as Wisps, podem optar por qual das quatro desejam explorar primeiro. Os puzzles são inteligentes, mesmo que seja encontrar uma simples alavanca para abrir uma porta. Mas há engenhos que precisam ser manipulados, tais como rodas de água que necessitam ser ativadas, desbloqueando as suas engrenagens, por exemplo. E o jogo incentiva a rapidez. É tão rápido que estão espalhados pelo mapa diferentes desafios de speedrun, percorrendo um cenário de ponto a ponto, ficando o resultado listado numa tabela de rankings online. E acreditem, é estupidamente divertido converter as diversas horas investidas no jogo em fluidez e agilidade, ultrapassando rapidamente os obstáculos que inicialmente eram apavorantes. Uma das novidades que mais destaca é o sistema de gravação. No primeiro jogo havia um sistema manual, chamado Souls Links, em que gravar era uma habilidade que gastava energia. A sequela opta por um eficaz sistema automático de gravação em praticamente qualquer lugar em que a personagem esteja em segurança. Na prática, sempre que morrerem num local, não vão perder muito tempo a regressar ao sítio, recomeçam praticamente no mesmo, a não ser que esteja repleto de inimigos ou armadilhas no cenário. O mapa é enorme e pode ser explorado de ponta a ponta a cada nova área descoberta, desde que tenham a respectiva habilidade e mecânica para ultrapassar os respectivos obstáculos. Mas também existem fontes que, uma vez ativas, permitem fazer fast travel de qualquer lugar, o que acelera a progressão. Apesar de a aventura ter objetivos principais da narrativa, diversas personagens apresentam quests secundárias que passam por encontrar determinados objetos durante a exploração. E estes recompensam com esferas monetárias, que servem para comprar habilidades secundárias ou melhorar alguns buffs, tais como causar ou reduzir dano feito pelo inimigo, por exemplo. Salientar a excelente interface. Podem equipar as habilidades e ataques livremente em 3 slots ativas,
mas premendo um gatilho tem um radial que permite alternar em tempo real ao seu posicionamento quando necessitam de mudar as táticas rapidamente. A história tem lugar um tempo depois do desfecho do primeiro capítulo. Ori é o pequeno espírito guardião da floresta de Nibel e mais uma vez assombrada pelo breu da contaminação das trevas. A aventura começa com a apresentação de um elemento na família de Ori, o Moshku, que desaparece, incentivando a demanda do protagonista. Nos momentos em que são juntos, é possível voar e planar com liberdade num elemento de jogabilidade excelente, mas que peca por ser muito breve. Mesmo que o primeiro jogo tenha apresentado combates, esta sequela traz um maior foco, e mais uma vez não desiludo, aliando a grande agilidade da personagem saltar e esquivar com a sua espada de luz muito rápida. É possível executar diversos combos, mas é necessário esquivar ataques dos inimigos. Tal como as speedruns, existem altares dedicados aos combates em que é necessário eliminar vagas de inimigos. É de facto divertido combater neste jogo. E mais divertido é enfrentar os poderosos bosses. Estamos a falar de criaturas gigantescas, com pontos fracos e diferentes transformações, o que obriga os jogadores a mudar as táticas ao longo do embate. Os combates são longos e desafiantes, mas são sobretudo divertidos. Existem por norma dois momentos nos encontros. O primeiro é uma fuga frenética pelo cenário, sempre com o gigantesco inimigo no encalce, até à arena propriamente dita para o combate. E estes combates são a cereja no topo do bolo de toda a aventura. Ori and the Will of Wisps é um jogo praticamente perfeito a todos os níveis técnicos, mas basta alguns minutos para compreender como o jogo é dos mais belos títulos do mercado. As animações das personagens dispensam diálogos de tão expressivas que são, e os cenários são trabalhados em detalhe, com as diversas camadas de profundidade, tornando-se um exemplo de como alternar entre cutscenes animadas para jogabilidade sem darmos conta da transição. No fundo, parece uma pintura lindíssima que ganha vida num trabalho digno dos estúdios de animação como a Pixar. Podem estar a ver este vídeo 4K, mas acreditem, não faz justiça ao que vem no jogo em tempo real. A banda sonora e as melodias compostas tornam a experiência não só mais envolvente, como emotiva. O responsável por esse sentimento é o compositor Garrett Cooker, recrutado ainda no primeiro jogo, quando este estava em fase protótipo para mostrar à Microsoft. O compositor abordou as melodias da mesma forma que a Disney e a Pixar fazem nos seus filmes, criar uma relação entre a música e a animação de forma a evocar emoções nos jogadores. Cada área tem a sua própria melodia geral, mas as ações e sobretudo as cutscenes são salientadas para reforçar a sequência. Segundo o compositor explicou, a composição começa logo a partir das storyboards e dos traços iniciais das animações, em antecipação do trabalho dos artistas. E quando o compositor se sente confortável, envia as mesmas para os artistas, que depois moldam as animações em torno das melodias. É um processo criativo quase inverso do que se faz normalmente na indústria e o resultado está à vista. Considerando que a aventura praticamente não tem diálogos, as animações corporais, reforçadas pelas melodias, as orquestrações e os coros, praticamente contam a história. Estamos perante um dos grandes jogos do ano, um Metroidvania lindo e de referência que não posso deixar de aconselhar. Se chegaste até aqui no vídeo, salta de novo para o início, vai fazer mais sentido agora.